Fala aí, gente, mais um vídeo aqui no canal Endorraptor Studios e mais um unboxing review, pessoal. Dessa vez de uma figura que finalmente eu consegui, um Alossauro da Mattel, pessoal. Eu estou muito feliz, mais um unboxing review, graças a Deus, né? Muito bom. É meu conteúdo, o meu segundo conteúdo preferido de fazer aqui no canal, né? É, só perde mesmo para os versão brinquedo, que é o que eu mais gosto de fazer. E é isso aí, gente. Eu tô muito animado. O último unboxing review foi do Conca e agora é do Alossauro. Simplesmente isso. Dois dinossauros inéditos, pessoal. É duas espécies inéditas na coleção. Bem, eu sei que eu tenho um Alossauro já, mas era da Hasbro, né? E é isso aí. Esse Alossauro é aquele verdinho lá que eu gosto muito. Eu gostei dele quando ele lançou. Só que ele é, cara, ele é muito antigo esse Alossauro. Ele é da época. Da época não. Da linha da Dino Escape. Essa época, ó, faz muito tempo atrás, ele lançou junto com aquele T-Rex, que é meu dino preferido da coleção. Eu gosto muito dessa linha Dino Escape, né? Graças àquele T-Rex. E é isso aí, gente, tô muito animado. Finalmente um Alossauro da Mattel. Tô muito animado mesmo. Eu comprei usado pelo Enjoei, pessoal. Vou mostrar aqui pra vocês. Mostrar aqui pra vocês, pessoal, ó. Pelo Enjoei. Não posso mostrar mais ali porque tem meus dados pessoais. Mas é isso aí, eu comprei usado, né? É, a última vez que eu comprei um dinossauro usado foi o Stego, né? E é isso aí, espero que venha tudo certinho. Eu sempre compro dinossauros usados nesse aplicativo chamado Enjoei. Eu recomendo vocês fazerem isso também, que é um aplicativo show de bola. Todas as minhas encomendas até o momento chegaram tudo certinho. Mas vamos deixar de enrolação, gente. Bora abrir aqui, né? Tô muito animado, galera. Tem caixinha do Clube Social. Bem, veio bem embaladinho até, né? É isso aí. E chegou bem rapidinho, pessoal. Chegou em 2 dias porque foi no Sedex, né? Bem diferente lá do que foi o Conca. Chegou em 2 dias e também porque a vendedora que vendeu para mim é de São Paulo. E eu sou da onde? De São Paulo. Então, além de ter chegado muito rápido, porque Sedex é o mais, o meio mais rápido, né, de chegar encomendas aqui no Brasil pelo correio, ainda era do mesmo estado do que eu. Então, em 2 dias, cara, foi muito rápido mesmo, né? Vou abrir tudo aqui mesmo, vou destruir essa caixa. Aí. Veio bem embalado, hein? Esse aqui. Aí. É isso aí, não veio mais nada. Deixa eu ver isso aqui. Papel? O que tem aqui? Não tem nada, só um papel de sulfite. É, veio muito bem embaladinho. Veio com essas coisinhas aqui. E tá aqui ele. Esse aqui que importa. Olha aí, ó, a carinha, já dá pra ver a carinha dele já. Aí. Veio igual o Rex, hein? O Rex Bochecha veio assim também. O Rex Bochecha veio desse mesmo naipe aqui também. Olha a carinha dele já, ó. Bonitão esse halo. Verdão, né? Alossauro melancia. Aí. Bem. E aqui está, gente, o Alossauro verdinho da Dino Escape, pessoal. Veio muito bem embaladinho. Baita aquisição. Um Alossauro aí, né? Da Mattel, meu primeiro Alossauro da Mattel. E é isso aí, gente. Bora pra review? Então está aqui, gente, o Alossauro, né? Tá na hora da review. Antes de a review começar, pessoal, eu queria pedir desculpas, né? Porque eu tô gravando com a mão. Meu tripé simplesmente quebrou hoje de manhã, bem cedinho. Eu tava fazendo essa review hoje de manhã. Aí meu tripé acabou quebrando, né? Aí depois disso eu tentei arrumar e chegou a hora da tarde, né? Chegou o horário de tarde e eu fiquei ocupado a tarde toda e eu esperei ficar de noite. Tanto que vocês verem aqui, eu tô gravando aqui com o flash, ó. Ó o flash aqui, né? Eu tive que esperar de ficar de noite para fazer essa review, que eu fiquei a tarde toda ocupado, pessoal. Então, mil desculpas, tá? É, eu vou ter que comprar um tripé novo. Mas é isso aí, gente. Pedido de desculpas enviado. Bora lá pra review. Só que antes eu vou falar algumas coisas. Eu fiquei analisando essa figura por 2 dias, se eu não me engano. E eu vi, pessoal, que essa figura, ela é bem simples assim até, né? Tipo, ainda mais na coloração. Daqui a pouco eu vou chegar aí, tá?
e etc. Eu fiquei analisando e ela é bem simplesinho, né, essa figura. Mas antes de falar, pessoal, eu queria falar um negócio que eu não sei se é coincidência. Essa figura, você sabe que é da Dino Escape. Pô, a Dino Escape é antigona demais, se eu não me engano, pessoal. Quando lançou essa linha da Dino Escape, ainda estava na segunda ou era na terceira temporada de Acampamento Jurássico. Eu acho que estava na segunda. É, foi na segunda temporada, né? Essa linha faz parte de Acampamento Jurássico quando ainda estava lançando os episódios novos, né? Tanto que, se eu não me engano, o Scorpius Rex, né? O primeiro Scorpius Rex que lançou e o básico é dessa linha de Dino Escape. Então, essa linha do Acampamento Jurássico, né? E é bem antiguinha, né? Essa linha tá extinta, né? E era uma das minhas linhas preferidas. E, inclusive, outra curiosidade é o T-Rex Dino Escape, né? Que é dessa linha. É meu dino favorito da coleção. Então, o meu dino favorito da coleção faz parte dessa linha de Dino Escape. E a outra curiosidade, eu não sei se é curiosidade, se é uma coincidência. Esse Alossauro, ele tem uma outra versão, que é essa aí que tá aparecendo aí na tela. Olhe bem, pessoal, os dois é a mesma coisa. É literalmente a mesma coisa. A única coisa que muda é que esse Alossauro é bem diferente em termos de coloração, né? Só que eu parei para pensar, pessoal. Também lançou um dino com uma coloração clássica, né? Que a gente já conhece. Porque, pô, a coloração clássica do Alossauro todo mundo já sabe. É aquele azul com cinza, marrom, né? Aí lançou a do Ceratossauro, né? A versão que a gente já conhece, vermelhona. E depois disso lançou uma versão do Ceratossauro verde, né? O melancia. E isso aconteceu com o Alossauro também. Lançou a versão da coloração clássica que a gente conhece. E essa coloração aqui verde, né? Só que bem mais diferenciada do que a do Ceratossauro, pra falar a verdade. Então a Mattel curtiu fazer isso aí, né? Repintura, né? Ainda mais o Alossauro, pessoal. Que o Alossauro, o T-Rex e o Velociraptor tá entupido. É o que a Mattel mais faz, né? Alossauro, T-Rex, Velociraptor. O que ela mais faz é o T-Rex, né? E o segundo, o Raptor, né? O Velociraptor, né? Isso uma grande pena, né? Porque, pô, a Mattel devia também dar espaço para os outros dinos, né? Tipo, o Spino. Poderia lançar mais Spinos, né? Que tecnicamente só tem dois Spinos ou três por aí. Mas é isso aí, vamos deixar de enrolação, né? Vamos aqui para review. Primeiramente, pessoal, vamos falar aqui sobre a coloração desse Alossauro. Tecnicamente, ele só tem quatro cores, né? Que é esse verde que está presente no corpo dele todo, né? Esse verde central. É um verde musgo, né? Ele é bem musgo. No flash, aparece que ele é um verde bem escuro. Mas é porque é só por causa do flash mesmo. Porque se eu desligar o flash, é um verde um pouquinho mais de limão, assim, entenderam? Mas ele é realmente um verde musgo, assim. Né? Principalmente quando você põe ele no flash. Eu curti, né? Eu achei mais natural essa coloração de verde musgo. Que isso aqui tá no corpo dele inteiro. Tecnicamente, isso aqui é a coloração central, né? Do corpo dele inteiro. Não tem tantos detalhes. Algumas partes não ficam meio forte, não fica meio leve. É tecnicamente só essa cor mesmo, né? Tipo, vai perdendo a cor, etc. Menos aqui, que aqui tem meio que uma transição, mas não é um verde aqui. Que vira um creme. Tecnicamente é isso, pessoal. A coloração do corpo dele todo, né? A coloração central é esse verde, né? Aqui, ó, vou dar um zoom aqui, ó. Aqui muita gente não gostou dessa coloração na época. Eu lembro disso. Vou dar até um zoom aqui, ó. Aqui é essa coloração branca que eu curti, combinou muito, né, com esse verde, né? Tá presente aqui, ó. Tem alguns leves toquinhos aqui. Tá presente aí no crânio dele aqui, né, na mandíbula. Aqui também, né, tem tipo essas pintinhas assim branca, né? Aqui ela vai e aqui vai perdendo a cor aí vira umas pintinhas aqui. Tá presente aqui também no mecanismo dele, né? Só que uma coisa que me incomodou, daqui a pouco eu vou chegar, é que aqui no braço dele, pessoal, é tudo branco aqui, tipo, é tudo branco mesmo. Aqui poderia ter alguns leves toques, né? Tipo, dessa coloração vermelha. Aqui poderia ter umas pintinhas assim dessa coloração vermelha, mas não, é tudo branco. Muita gente tacou o pau nesse Alossauro na época porque pensou que a Mattel tava com preguiça, né? De pintar ele, por isso que deixou tudo branco. Eu lembro disso. Mas faz muito tempo isso, pessoal. Vai fazer 3 anos já disso. Mas enfim, eu não curti porque aqui é tudo branco, cara. Aí dá um tom meio esquisito aqui ser tudo branco. Me entende? Eu tô sendo muito chato, mas pô, poderia ter até alguns leves. Eu vou dar um exemplo aqui. Aqui tem uns leves detalhes de vermelho, né? Que poderia ter, né? Também aqui no braço dele, né? Mas
Eu curti essa coloração branca dele, eu achei legal. Só que ele poderia ser mais detalhado aqui. Enfim, essa coloração branca está presente aqui no crânio dele, completamente aqui no braço, né? Vai até aqui. Mano, é incrível porque a Mattel, ela não pinta até o final da cauda, né? Mas é o limite que ela chega é aqui. Só que nessa figura não chega até aqui, essa coloração branca. Por mim, galera, se estava chegando até aqui, poderia ir até aqui o final, né? Mas essa coloração branca está aqui também presente. Tá aqui também no botão dele, né? Esse mecanismo bem interessante, que é bem, vai ser perfeito para os versão brinquedo. E é isso aí, né? Tá legal. Curti, curti. Muito diferenciado. Aí, como eu já estava falando, ele tem essa coloração também aqui vermelha, né? Que também está presente aqui, dá um toque a mais, né? Porque se fosse só verdão e branco, ia ser meio esquisito. Essa coloração vermelha está presente aqui e também aqui, ó, no crânio dele, ó. Né? Aqui, ó. Muito bem texturizada, né? É uma coloração vermelhinha bem fraquinho, assim, para falar a verdade. E também ela tá até presente aqui, ó. Era isso que eu tava querendo dizer, né? Sobre aqui no braço. Essa coloração poderia estar aqui com os pequenos toques, né? Tipo umas sardinhas. Tecnicamente isso aqui é tipo umas sardinhas, né? Para ser mais sincero, né? E essa coloração vermelha é a mesma coloração do olho dele. Aí, ó. Mesma coloração do olho dele. E é isso aí, curti, curti essa coloração, eu achei bem interessante. E tecnicamente, pessoal, aqui não é pintado, né? Se a gente já cobra que a Mattel não pinta aqui, aqui literalmente não é pintado, né? Mas pô, né? Dá para entender, a Mattel nunca faz o trabalho 100%, né? Só nos Remondes, né? E é isso aí. Acho que nem nos Remondes ela deixa. Acho que até nos Remondes ela deixa um pouquinho a desejar. Ainda mais nessa época, né? Porque como eu já disse, essa linha é antiga pra caramba, pessoal. É muito antiga essa linha de Nescape. Tá extinta, né? Foi a linha principal, eu acho, de acampamento Jurássico. Tecnicamente foi a linha principal. A coloração aqui da boca dele, né? Da língua, olha, olha, galera, olha isso aqui, é muito bem feitinha essa língua dele, né? É esse rosinha, né? Me incomodou um pouco aqui, ó, porque olha aqui, ó, tá o céu da boca dele, ó, o verdão aqui, ó. A Mattel não cobriu por completo o céu da boca dele aqui. Ê, Mattel, mas é isso aí. É tudo pintadinho, pelo menos, do céu da boca, a língua e tudo. Os dentes dele é amarelo, né? Tecnicamente é amarelo, não é branco. E uma curiosidade assim, né? Eu não sei se é curiosidade, mas uma coisa que eu percebo pra caramba, que eu percebi isso ainda mais nas minhas figuras aqui, eu olho, fico refletindo. Vocês podem ver que o dente dele, eu vou dar até um zoom, é de um plástico, né? Só que se vocês pararem pra pensar, olha, igual aqui, ó, desgasta com a partir do tempo, né? Ainda mais essa figura que é usada, né? Eu não posso reclamar porque ela é uma figura usada. Olha aqui, ó, os dentes ficam desgastando com a partir do tempo, né? Por causa desse material que é esse plástico bem durinho, né? Mas é isso aí. Mas o que que tem a ver, Alan? Isso é normal. É normal sim, mas a Mattel, pessoal, alguns dinos ela fez com os dentes de borracha. E até hoje a Mattel tá fazendo isso, tá bem difícil achar dinos que é feito desse material aqui. Os dentes de borracha, eles não desgastam. Eles não desgastam. Né, com a partir do tempo, eles ficam lá bonitinho. Mas esse material que a Mattel usa para fazer esses dentes assim, fica mais realista do que os de borracha, né? Dinoscape, né? O T-Rex Dinoscape dessa coleção aqui, o dente dele é de borracha, não é desse material. E até hoje, eu tenho ele há muito tempo, e até hoje não desgastou nada. E aí, como é de borracha, não desgastou com a partir do tempo. E eu tenho aquele T-Rex há bastante tempo. Depois eu vou dar um exemplo para vocês. A outra coloração é aqui no pescoço dele, né? Que é esse creme, que tecnicamente é a mesma coloração aqui da mandíbula dele, que a mandíbula dele é desse creme aqui, né? Aí vai, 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 e o limite é aqui. Para vocês verem uma diferença, aqui é um creme, aqui que é um branco bem forte mesmo, olha a diferença. É porque a iluminação não tá muito boa aqui, né? Mas aqui é um creme mesmo e aqui é um brancão bem forte, né? Tanto que, pô, essa coloração aqui de branca fica muito forte por conta do flash, né? E é isso aí, essa é a coloração dele, né? Bem diferentona a coloração, né? O olho dele é a mesma coloração dessa aqui, do vermelho, né? Bem diferentona, né? Muitas pessoas odiou essa coloração, muitas mesmo, eu lembro, galera, eu lembro muito tempo atrás. Muita gente tacou o pau na Mattel falando que era preguiça e muitas pessoas achou que não ficou legal, não combinou. Eu achei bem interessante essa coloração e, pô, é bom dar uma diferenciada às vezes, né?
É, às vezes, porque a Mattel faz muita repintura. Graças a Deus, a Mattel não tem nenhuma repintura, não fez nenhuma repintura do meu Xodó Mega Raptor. E é isso aí. Né? É bom, como eu já disse, é bom que dá uma diferenciada, porque, pô, todo alossauro que lança é a mesma santa coloração, né? E é isso aí. Coloração tá show, né? Em termos de detalhe, tecnicamente ele tem poucos detalhes, né? Os únicos detalhes que ele tem aqui é no crânio e algumas marcas de arranhões. Eu vou mostrar aqui os detalhes do crânio, né? Aqui, ó. É muito bem esculpido aqui, ó, tá aqui o narizinho dele. Aqui dá um leve tom de 3D, eu não sei se eu posso estar viajando, mas aqui, ó. Tem algumas escamas, eu acho que é assim que se escama, né? Estodermas, não sei. Eu sempre erro na anatomia. Mas vocês podem ver aqui, ó. Muito bem esculpido aqui, ó. Tecnicamente aqui, né? É, o pescoço dele é também bem texturizadinho, a papadinha dele também é, né? E ele tem esses, acho que é escamas isso aqui, né? Que isso aqui é de borracha, ó. Ele tem muitas escaminhas, né? E etc. E as marcas de arranhões, né? Está presente aqui na barriguinha, na cauda, aqui, ó. Nossa, esse flash tá uma maravilha. Aqui na cauda, né? Tá presente bastante até no corpo dele, né? Esse alossauro brigou muito. E é isso aí. E é isso aí. Né? Ele tem poucos detalhes, assim, para ser sincero. A parte da figura que é bem texturizada mesmo é o crânio, né? Você pode ver aqui, ó. Muito bem texturizadinho, né? Tem a sobrancelha dele, o olhinho dele, que eu achei show, curti essa coloração do olho dele, o narizinho dele aqui, esses leves tons assim de 3D aqui, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Aqui, ó. E etc. Bem bonitão esse alossauro, eu curti. Então, tirando o crânio dele e o pescocinho que é um pouco mais texturizado, o resto. A Mattel só tocou o verdão e falou, toma aí. Só isso. Ele só tem alguns leves tons de arranhões aqui. E é isso aí. Aqui embaixo tá a caixinha de som dele, né? Que daqui a pouco eu vou testar, né? E é isso aí, né? Bem texturizadinho ele, né? Aqui, ó. O crânio dele, né? E etc. Em termos de molde, pessoal, eu não gostei tanto assim no molde. Se vocês pararem pra pensar, quase todos os alossauros é só esse molde, né? Exceto alguns, que é um pouco mais inclinadão, que é assim, igual aquele lá da Batalha Big Rock, né? O primeiro alossauro da Mattel que foi lançado, né? Mas eu não curti tanto, porque ele fica muito rebaixado, pessoal. Olha aqui, ó. Ele fica muito rebaixado. E se você colocar ele em algumas certas posições, assim, ele acaba caindo, né? Não é no caso aqui agora, porque ele tá vamos dizer assim, ele tá em um lugar aqui que ele fica de pé de boa. Mas se você for colocar ele na cama, em algum outro lugar, ele vai cair, né? Como fala, a estabilidade, né? A estabilidade dele não é das melhores. Mas ele poderia. Mano, ele não poderia ser tão rebaixado assim. Mas se você quiser, você pode fazer que ele fique assim, ó. Vou dar um exemplo aqui, ó. É complicado fazer com uma mão. Vou ter que comprar um tripé. Você pode fazer que ele fique assim, ó. Mas você vai ter que achar aqui, ó. Ele pode ficar assim, mas a real pose dele é essa pose rebaixada. Mas enfim, é isso aí. Em termos de anatomia, é o Alossauro, né? Não tenho o que falar. Tá show a anatomia, né? Mas só uma coisinha que me incomodou muito é a cauda dele, que é muito pequena, pessoal. Ainda mais, ela já é pequena e já dá essa dobrinha aqui, ó. Parece coisa de camaleão, sei lá. E ele fica assim, ó. Ele em si lembra um camaleão, vai. Ser mais sincero, você pode fazer assim, ó. Aí, ó. Né? É a única coisa que me incomodou, né? As escamas dele vai até aqui também, ó. E etc. Tem o limite é aqui. Eu achei bem legalzinho isso aqui, porque ela começa a ficar bem pequenininha, pequenininha, grande, grande. Aí ela para, se conecta aqui com o botão dele, né? Aqui é a escama também, só que de borracha. Aí dá uma pausinha, né? Porque é o botão dele aqui. Vai, puf. E é isso aí. A anatomia tá show, né? Não tenho tanto o que falar. Um alossauro, a perninha dele também tá show. O pé dele que eu achei um pouco esquisito, né? Olha isso aqui, é bem fino o pé dele, é bem fino mesmo, né? Aqui, é bem pequenininho o pezinho dele, bonitinho. Mas é um alossauro, né? O alossauro em si também não é um dinossauro tão grande assim. E aqui está o código QR dele, pessoal. Deixa eu colocar aqui, dar um zoom aqui, ó. Se vocês quiserem escanear, tá aí, ó.
É na época que os códigos QR ficavam aqui. Eu não vou testar porque o aplicativo sempre dá ruim no meu celular. E é isso aí. Vamos falar aqui das articulações, pessoal. Esse alossauro, ele tem articulações aqui no pé, ó. Ó, dá um. Eu não sei se dá uma volta ou tem um lá. É, um. Ah, não, ele dá a volta, ó. 360. Normalmente alguns outros dinos têm um lacre, né? Ele dá a volta, ó. 360. Aí, ó. E é isso aí. O braço dele aqui, ó. Também tem articulação. Pode cruzar para trás. Pode virar assim, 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 assim. Pode deixar ele assim. Pode deixar literalmente quase em qualquer pose que você quiser, né? E a cauda dele, né? Nossa, aí que estranho ele assim, ó. E é isso aí. É aqui na mandíbula dele, a não ser que você não ative o botão, ele tem ele abre a boca assim, ó. Ele fica até numa pose assim, ó. Que lembra até o Giga. O Giga da Mattel tem essa pose que ele fica assim também. Aí, ó. E é isso aí. Essas são articulações dele, né? Ele também ele abre assim a perna, ó. A perna, né, ele abre assim, né? Fica com a perna aberta, que nem o Cristiano Ronaldo, ó. O Cristiano Ronaldo vai bater um pênalti, uma falta, ele fica assim, né? E é isso aí. Essas são as articulações dele, né? Tecnicamente, o mecanismo principal já cumpre todos os requisitos de articulações dele, né? E bora falar aqui desse mecanismo que é muito interessante, que é tipo um negócio que você vai assim, tem níveis, tem três níveis, né? Tem três níveis. Vamos pro primeiro. E ele faz três sons, né? E dois são de dinossauros que já conhecemos. Vamos pro primeiro. Indominus, né? Esse barulho é da Indominus. Vamos pro segundo. Espinão, o barulho do espino. E agora o último que creio eu que é do Alossauro. Esse rugido é bem assustador, pessoal. Vamos mais uma vez aqui. E é isso aí, eu curti esse mecanismo. Esse mecanismo tecnicamente não tem mais nos dias de hoje, né? A Mattel acabou com esse mecanismo, né? Ele foi testado nesse alossauro, ele foi testado no ceratossauro, né? E etc. Eu não me lembro de outra figura que tenha esse mecanismo aqui. Enfim, notas finais aqui, considerações finais. Ele é uma boa figura do alossauro, ele tecnicamente é a mesma coisa daquele lá que foi lançado também. É da Dino Escape, uma linha bem nostálgica, né? A coloração diferentona, curti, eu dou uma nota 8, assim, se der uma nota pra coloração, eu dou uma nota 8, né? A única coisa que me incomodou foi ele ser muito rebaixado e ele ser bem pequenininho até, mas é um alossauro, né? O alossauro ele não é um dinossauro tão grande assim, né? Não tenho o que falar. A outra coisa que me incomodou foi a cauda dele, que é muito pequena e ainda mais. E uma das coisas que eu mais cobro no dia da Mattel é o tamanho da cauda, né? Podem olhar minhas reviews passadas. Além dela ser muito pequena, ela dá essa curva que eu não curti. Enfim, é uma boa figura, recomendo vocês comprarem usada, né? Porque uma nova é impossível, ainda mais Dino Escape, que é bem antiga. Se vocês acharem uma nova, vai sair no mínimo por uns 300, R$ 400, né? E é isso aí, eu paguei 125 nesse Alossauro, né? E é isso aí, valeu muito a pena. Nota, eu dou uma nota 8 também, tá? Eu dou uma nota 8 para esse Alossauro. Curti, meu primeiro Alossauro da Mattel. E é isso aí. Agora bora fazer algumas comparações? Bora lá. Bora fazer aqui, pessoal, uma comparação com o único Alossauro que eu tinha, tipo assim, oficial da franquia, né? Jurassic World, né? Que é o da Hasbro. Ali, mano. Olha a diferença de Hasbro pra Mattel, pessoal. Não, dá um ligue nisso aqui. É muito. Galera, isso é muito. Eles tecnicamente ficam nessa mesma pose, ó. Tecnicamente eles ficam nessa mesma pose. Então, desde essa época, o Alossauro ele já tinha esse molde. Mano, olha isso aqui. Olha a diferença de Mattel pra Hasbro. E é isso aí. Em termos de altura, esse Alossauro é maior, né? Principalmente o crânio, olha, tá, olha a anatomia. Mano, olha a anatomia dos dois. Não tem como comparar, pessoal, Hasbro com Mattel. Olha o braço dele, agora olha o braço da Hasbro. E é isso aí, gente, tá aqui. Mas é isso aí, o Alossauro da Hasbro, apesar de ele ser bem diferente, né, desse aqui, ele ainda continua bonitinho. Ele é bonitinho, vai.
Ele pode até ser um filhote, assim, nas versões brinquedo. Vou fazer uma comparação aqui com o Raptor, né? Aí, ó. Pra vocês verem como eu tava querendo dizer que esse Alossauro não é tão grande. Ele, tecnicamente, é só um pouquinho maior que esse Raptor, né? Do acampamento Jurássico. Aí, ó. E é isso aí. Agora vamos fazer uma comparação desses dois dinossauros, né? Que quase que se enfrentaram em Dominion, né? Só que se enfrentou, não mostrou, né? Que é o Carnotauro. Aí, ó. O Carnotauro do pacote de fuga do Owen. É, eu não mostrei aqui o Sand Surge, porque o Sand Surge é bem maior que ele. Mas, cara, acho que eles estão até em escala, né? O Alossauro é um pouquinho maior. Eu acho que eles estão até que em escala, né? De altura o Alossauro é maior. Agora vamos ver de comprimento. O de comprimento o Alossauro é maior, né? É, queria ter visto essa batalha em Dominion, né? Só que Dominion é tão ruim. Enfim, 2 anos e ainda a gente ainda reclama de Dominion. Agora vamos fazer aqui a comparação do T-Rex Dino Escape, meu dino preferido da coleção. E detalhe, os dois são da mesma linha, né? Dino Escape. Aí, ó. Tá pego. Olha a diferença. Aqui, ó. T-Rex é bem maior, né? De altura. De anatomia nem se fala, não tem nem como comparar, né? Porque, como eu já disse, o Alossauro não é um dinossauro tão megazord assim, né? Ele é tecnicamente um dinossauro de médio porte, né? E aqui de comprimento, tá lasqueira, não tem nem comparação. Isso aqui, o T-Rex é maior, né? Se eu não me engano, esses aqui, esses dois, né? Esse Alossauro e esse meu T-Rex Dino Escape. Também temos o Scorpius Rex básico. São meus três dinos da Dino Escape. Eu não sei se tem algum outro, tipo Stygie. Eu acabo esquecendo, mas eles são os três dinos da linha Dino Escape que eu tenho. Então, isso aqui, gente, foi o unboxing review do Alossauro, né? Espero que vocês tenham gostado, né? O Alossauro War Attack, né? Da Mattel, da Dino Escape. O meu primeiro Alossauro da Mattel, né? O meu segundo, assim, em termos da franquia, porque eu já tinha o Alossauro da Hasbro, né, que faz parte, querendo ou não, da franquia Jurassic World, né? Espero que vocês tenham gostado. E é isso aí, gente. Indoraptor Studios aqui. E até a próxima. Falou!